want you Sunday, I want you Monday, I want you Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. I want your blonde hair, I want your black hair, I want your brown hair, red hair. Eu sempre gostei de Dodge. Inclusive, nós, eu e meu irmão pegamos um projeto de um Charger 7.1 para fazer. E ele era bem completo de peças, era um carro bem raro, só que naquela coisa de querer fazer com gente legal, encontrar bons profissionais, nós acabamos indo por indicações, o funileiro deixou nós na mão, então nunca chegamos a concluir esse projeto. Teve uma hora que cansou, aí nós pegamos e vendemos o Charger, só que ficou aquele gosto amargo de, puta, era para ter um Charger, sempre quis ter um Charger por causa disso. Foi quando apareceu esse meu amigo oferecendo na troca. Aí eu falei, não, agora é a hora, agora eu pego um Charger rodando. Por mais que ele tinha coisas para ser feito, eu precisava acertar muitos detalhes que estavam errado, eu peguei e falei, não, pelo menos o carro está rodando, está com uma pintura legal, eu vou montando aos poucos, vou rodando e vou deixar esse carro legal. E hoje eu acredito que eu já cheguei nos 95% do que eu queria deixar dele. Ainda tem alguns detalhes que eu quero fazer, mas ainda é tudo coisas para fazer na sua hora certa. Charger, ele faltava muitos detalhes originais de interior, né? Tecido do bandô, tabelier, faltava muita coisa, os forros de portas estavam feios, os frisos dos forros de portas não estavam legais, então a primeira coisa que eu quis fazer foi acertar esse interior, cinto de segurança não tinha, fui atrás, então feito o interior, eu comecei a procurar os detalhes da parte de fora. Coloquei os emblemas que não tinha, troquei frisos que já estavam meio feios por frisos melhores. Mas o que mudou bastante a cara do carro foi a roda que eu coloquei na traseira. Eu quis fazer com a pegada original, mas eu não queria muito frisinho. Eu queria uma roda com uma tala mais larga, sem sobre-aro, com um pneu mais largo. Então eu fiz isso, montei esse set na parte traseira. Na parte da frente, meio naquela coisa old school de deixar um pneu um pouco mais fino na frente, eu optei por manter uma medida original, mas com as talas cromadas. Mas isso ainda é uma coisa que eu ainda quero puxar um pneu um pouquinho mais largo para pôr na dianteira. Olha, quando esse Charger apareceu, eu sabia que era um 78 e o pessoal meio que... O 78 tem gente que chama do patinho feio, né? O patinho feio dos Dodges. É claro que um 75 é legal, um 76, vermelho, amarelo, preto, puta, são os carros lindos. E eu fiquei assim, puta, é um bege, né? Aí eu fiquei meio assim com o pé atrás por ser um bege. Mas aí eu falei, ah, vou pegar ele, vou deixar a minha cara e fui arrumando. E aí quando eu percebi a combinação das faixas, a combinação do meio vinil, o interior marrom com tonalidades diferentes, painel marrom, cara, eu comecei a perceber esses detalhes e eles são os detalhes que só existem em 78. Então eu comecei a perceber que é um puta de um carro e ele não é um patinho feio, é um Charger. Do mesmo jeito. E hoje, cara, por incrível que pareça, eu acho que eu gosto mais do 78 do que dos outros anos anteriores.
sensação que eu tive quando eu peguei esse carro, eu nunca tinha dirigido um Dodge, né? Então era uma experiência nova para mim. Eu sempre estive acostumado com o Galaxy, com carros americanos. E quando eu peguei, eu falei, cara, isso aqui é uma simplicidade, sabe, sem igual. Então, tipo, eu falei, é muito simples, não tem vidro elétrico, não tem frescura para nada. E também achei que isso era uma coisa que me incomodaria ao longo do tempo, mas pelo contrário, a simplicidade do carro, por ele ser um quatro marchas, direção hidráulica, tudo, e é um carro, comparado com os americanos, é um carro leve. Então a pegada de dirigir um Dodge é diferente, cara. Hoje eu entendo porque tem muito apaixonado por Dodge no meio. É uma pegada diferente, é um carro diferente, você dirige ele tá na tua mão. Sabe, você o carro te obedece, não é um carro americano que às vezes você tem que ter um pouco mais de atenção, o carro é pesado e tudo isso. Então essa simplicidade, o câmbio quatro marchas dele, pô, você pisou, o carro puxa, sabe, reduz, é outra sensação. E é por isso que hoje eu entendo porque tem tanto fanático por Dodge. Well, it ain't cheap being poor, and I can't take any more of the tickets and the taxes and the fees. I work hard for my pay, and they take it away. They don't care, I got a family to feed. They cut my shifts at the mill. Olha, sobre a minha família, no começo, quando eu era um adolescente, cara, isso aí era motivo de briga em casa. Minha mãe falava que era loucura ter esses carros, que bebia muita gasolina, que era perigoso, num acidente poderia me prejudicar mais do que num acidente com um carro novo, que esses carros não freiam, enfim. Só que não, cara, lá em casa, além de mim, meus irmãos também gostam, meu pai, então isso virou uma coisa que uniu muito meus irmãos, o meu pai, a minha família, uniu muito em torno desse tema de carro antigo. Então, até hoje a minha mãe não acostumou, ela sempre que eu apareço com algum carro ou falo que eu estou interessado em alguma coisa, ela fala que é carro velho, que não presta, né? Mas deu uma acalmada de um tempo para cá, né? A minha esposa, ela me apoia sempre em tudo que eu faço, então ela gosta muito. Ela acompanha meio de longe, ela não gosta muito de encontro, assim, mas ela tá sempre me dando apoio, sempre me apoiando bastante nisso. Essa parte do quanto aos filhos, deles gostarem, né? Eu quero muito que eles gostem, que eles vão nos encontros comigo, que nós possa passear de carro antigo. Sempre que eu tenho a oportunidade de dar uma volta, eu levo eles. E eu espero que eles gostem desse grupo, das pessoas que envolve tudo isso. Eu espero que eles sejam, até tenham carros antigos, mas eu vou respeitar totalmente o gosto deles. Então, por exemplo, se ele gostar de Fusca, de Brasília, de Opala, não vai ser eu que vou falar que não vai para essa linha, vai para outra. E uma coisa só que eu tenho muita preocupação é que eu não quero que eles sejam aqueles fanáticos por carro, que meio que ele se torna escravo do carro. Eu quero que eles gostem, mas eles têm um limite nisso, porque carro antigo é uma coisa que demanda tempo, demanda dinheiro, é muito gasto em cima disso. Então, às vezes, tem que saber um pouco de separar o que é prioridade, o que não é prioridade. Então, se eles gostar, eu vou apoiar.
Vou querer que eles tenham os carros, mas eu sempre vou aconselhar a não ser um fanático, a não viver em função de carro, sabe? Tem muito cara no meio, conheço muita gente que respira carro antigo 24 horas e parece que fica preso naquilo, entra em discussão de internet porque aquele friso tá errado, porque aquela lanterna não é do ano, isso aí é tudo besteira. Na verdade, carro antigo, o que mais agrega nesse mundo dos carros antigos são os amigos que você faz. Então, se você ficar vivendo em função, se escravizando por causa do carro, é uma coisa que eu vou pedir só para eles tomarem muito cuidado com isso, aconselhar a eles muito nisso, porque é complicado.